Meu nome é Heitor. Meu nome é Maria. A gente vai ensinar a fazer slime. De farinha, de trigo. Primeiro a gente joga um pouco de água. Cuidado um pouquinho. Primeiro eu vou jogar minha água. Pronto, agora tá bom. Agora joga farinha de trigo. Eita! Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? Você tem que tomar cuidado pra não derrubar. Eu quero pegar. Pega aqui, essa aqui é sua, essa é minha. Joga um pouco, joga a farinha de trigo. Agora massa. Tá com mais pouquinho. Massa tudo. Tem que ter paciência pra conseguir. Tem que conseguir fazer uma primeiro ganho. Pronto. Agora a gente não tem corante, mas sem tinta. Eu vou pegar tinta verde. Eu vou pegar tinta rosa. Vai. Pronto. Não tá funcionando essa tinta. Aí jogar mais um pouco de água Eu vou pegar essa tinta. e mais um pouco de farinha. Essa tinta não Farinha? Agora eu vou jogar mais farinha. Esse ficou o resultado. que eu fiz. Deu certo, a minha é uma pata de dinossauro. Rapaziada, e se vocês querem fazer uma massinha assim, ó, vocês pegam um prato, põe aqui. Você põe água, depois você põe farinha. E depois você joga tinta, e depois você joga um pouco mais de farinha. Aperta bem. E fica fazendo assim, ó. Fica fazendo assim, ó. Fazendo assim, ó. E também não esquece de fazer isso, ó. E daí joga só um pouquinho de água e daí fica assim, ó, a massinha. E o slime. Se inscreve no canal e deixa o like. Tchau!